Aleluia. O Espírito Santo falou ao meu coração que tem pessoas que vão sair daqui curadas. E tem alguém que está fazendo um propósito e o Senhor diz assim: eu vou receber este propósito. Mas o Senhor, Ele trouxe o céu para nós nessa noite. E Ele quer que você pense um pouquinho no céu hoje aqui. Será que você tem alegria porque você vai morar no céu? Se Jesus pedir a tua vida hoje, irmão, fica tudo. Se ligue no céu. Toda vez que olho para você, irmã, Deus fala ao meu coração. Tanta unção, tanta ousadia. Mas o Senhor diz assim: que tu não serás envergonhada. Haverá um tratado de Deus com alguém. Eu vou quebrar. Vou amassar. De plástico. E o Senhor diz assim: se desligue das coisas daqui, porque eu vou cuidar de tudo. E diz o Senhor: não era para tu não estar nem viva, mas eu te trouxe na replácia. E te digo assim: eu já te curei uma vez. Eu não conheço a irmã, viu? Mas o Senhor disse: eu já te curei uma vez. E algo tem vindo sobre ti, e tu pensas até que é o retorno do problema. Mas o Senhor está dizendo assim: nunca mais. Eu quero tu valente na minha obra. E diz o Senhor: eu me agrado da tua simplicidade. Aguarde, viu? Aguarde, diz o Senhor. Porque sou providência. E o Senhor brada e diz: eu te curei. Segure as mãos, irmãs. Segure as mãos aí. É rapidinho, vou terminar. Com a permissão do pastor, eu gostaria que a Vera Lúcia viesse cantar um hino aqui. Aleluia. Aleluia. Deus está curando aqui nessa noite. Deus manda dizer para alguém: você não vai dar cabo à sua vida. A tristeza tem sido tão grande que você só pensa na morte. Mas o Senhor manda dizer para você nessa noite que Ele é grande na sua vida. E Deus vai usar você para cuidar de árvores. Se ligue no céu, que Deus, Ele está entrando aqui em corações aqui nessa noite. Tudo que você está precisando, Deus vai lhe dar. Você precisa se ligar no céu. A luta do adversário está travada. E ele está trabalhando dentro daquilo que está no seu coração. Jesus está aqui para batizar com o Espírito Santo. Eu estou vendo como uma brisa que invadindo aqui o replácia. Deus fala nesta noite e brada: eu quero a minha igreja como se estivesse me esperando agora. Se eu pedir a tua vida nesta noite, o que é que tu tem preparado para mim? Cante, Vera Lúcia. Glória a Jesus. Oh, você vai ficar onde você está.